É com grata satisfação que eu participo do 4º Simpósio Brasileiro Cidade, Paisagem e Natureza. Nossa introdução e objetivo. Primeiramente, um bom dia a todos. O artigo que apresento hoje, a preservação de imóveis antigos e sua importância para o paisagismo e sustentabilidade da cidade, trata de um tema crucial para o desenvolvimento urbano contemporâneo. Nosso ambiente urbano é um espelho da história, e os imóveis antigos são guardiões fundamentais da nossa memória coletiva e da identidade das cidades. Preservar essas construções é perpetuar a história, a arquitetura e os valores das épocas em que foram erguidas. O objetivo central desse meu estudo, do artigo apresentado, é analisar a importância da preservação de imóveis antigos para o paisagismo urbano e o desenvolvimento sustentável das cidades. Especificamente, buscamos entender seus benefícios estéticos e culturais, examinar os desafios da preservação em contextos urbanos e propor estratégias para integrá-la ao planejamento. Como exemplo, temos aí em Goiás, cidade de Goiás Velho, a primeira construção que foi a Casa de Câmara e Cadeia de Vila Boa de Goiás, posicionada num dos cantos do Largo do Chafariz, maior espaço urbano e público da antiga capital goiana. Imponente prédio em forma de sobrado com janelas e grades, local de reclusão de presos daquele tempo, muitos deles escravos e assassinos, segundo o autor Fleury, 2022. Nossa fundamentação teórica. O conceito de paisagem vai além do visual, envolvendo dimensões naturais, culturais, estéticas e sociais. Nesse contexto, o paisagismo atua na configuração dos espaços urbanos, buscando o equilíbrio entre elementos naturais e artificiais e promovendo a qualidade de vida. Os imóveis antigos são peças insubstituíveis nessa composição. Eles fornecem um diálogo estético entre o antigo e o moderno, enriquecendo a percepção do ambiente e evitando a monotonia visual das cidades. Eles funcionam como marcos visuais que atraem a atenção e conferem uma identidade única, diferenciando as cidades. Além de seu valor arquitetônico e artístico, esses edifícios fortalecem o senso de pertencimento e a identidade local para as comunidades. Em suma, a preservação transcende o aspecto cultural e histórico, sendo uma estratégia essencial de desenvolvimento sustentável. Nós vemos aí o Palácio Conde dos Arcos, que foi a primeira sede dos governadores da província em 1748. O prédio conta a história dos governantes de Goiás, foi construído em 1751 pelo primeiro governador privativo de Goiás, D. Marcos de Noronha, conhecido como Conde dos Arcos. Nosso desafio e estratégias. A metodologia do estudo foi baseada em pesquisa e revisão bibliográfica exploratória, analisando as relações entre espaço construído, paisagem natural e práticas paisagísticas. Os resultados evidenciam que a preservação enfrenta grandes desafios, entre eles o alto custo de manutenção e restauração, a pressão do mercado imobiliário e o crescimento desordenado que priorizam a demolição em favor de construções mais rentáveis, a falta de políticas públicas abrangentes, incentivos fiscais e conscientização da população. Diante disso, o artigo propõe estratégias sustentáveis para a preservação, entre elas, políticas públicas e incentivos, implementação de subsídios fiscais e financeiros, como isenção de imposto para estimular proprietários e investidores na conservação desses imóveis, parceria pública-privadas, as PPP, para alocar recursos privados em iniciativas públicas, promovendo a revitalização de centros históricos. A revitalização adaptativa, reconfigurar edifícios antigos para novos usos, como espaços culturais, como work
ou habitação, reduzindo o impacto ambiental ao evitar o desperdício de materiais e a necessidade de novas construções. A educação patrimonial e o turismo sustentável. O uso desses imóveis como plataformas de aprendizado e atração de turismo cultural, o que fortalece a economia e o pertencimento local da comunidade. A preservação, portanto, é um vetor de desenvolvimento sustentável, pois estimula a economia, gera empregos qualificados no setor de restauração e promove a inclusão social. Como exemplo, temos a Fazenda de Santa Mônica, na cidade de Valença, onde tive a oportunidade de visitar, juntamente com os outros imóveis antigos, na antiga cidade de Goiás Velho, né? Que foi a maior fazenda do Marquês de Baipendi e uma das mais importantes da região, fundada na segunda década do século XIX. E seu nome foi em homenagem à Marquesa de Baipendi, Francisca Mônica Carneiro da Costa Nogueira da Gama. Por meio de uma hipoteca não paga, em 1885, os credores executaram a hipoteca e a fazenda é transferida ao Banco do Brasil. Em 1912, é adquirida pelo governo federal através do Ministério da Agricultura, em cuja posse mantém-se até os dias atuais, segundo o autor Wilson, de 2021. Conclusão e contribuições. Temos aí novamente a frente da Fazenda Santa Mônica, no interior, que inclusive onde faleceu o nosso Duque de Caxias, patrono do Exército Brasileiro. Em conclusão, a preservação de imóveis antigos é essencial para promover cidades mais equilibradas. O patrimônio histórico não deve ser visto como um fardo, mas sim como um recurso estratégico. As contribuições deste estudo reforçam a importância de uma abordagem integrada que contemple as relações entre espaço construído, paisagem cultural e práticas paisagísticas na conservação. O ato de preservar, né, os imóveis antigos garante a manutenção da identidade das cidades, resgata a história através da arquitetura antiga e impulsiona um desenvolvimento urbano responsável e inclusivo. A conservação do patrimônio é, portanto, uma oportunidade para construir um legado duradouro de um progresso, tradição e sustentabilidade para as futuras gerações. Muito obrigado.